Sparta. By defeating Ares, Kratos, the once mortal warrior, became the new god of war. However, Kratos soon found himself alone on Olympus, shunned by his fellow gods. But Kratos had no need for the love of petty gods. He had found a new family in the warriors of Sparta, gaining solace from his past and calling to battle. Não, e agora eu vou é dois. Another city is ready to fall. Soon all shall know the glory of Sparta. Enough, Kratos. With every city you destroy, dois romano. The wrath of Olympus grows. Soon I will no longer be able to protect you. I need no protection. Do not forget that it was I who made you a god, Ghost of Sparta. Do not turn your back on me. I owe you nothing. Then you leave me no choice. Kratos had turned the pain of his memories into hatred. Hatred for the gods, who had refused to free him from the nightmares of his past deeds. And so he went to Rhodes to deliver the final blow to the besieged city. O som tá bom? Parece baixo. Athena! You conspire against me! Tá bom. Mano, um real. Eu adoro um real, velho. Real. Follow por follow, sigo, mano. Mas agora não. Eu não quero ter que parar a gameplay pra ficar seguindo as pessoas, velho. Toma! Ai, mano, eu adoro esse jogo. Esse bagulho é tão lindo. Dourado. Ai, que merda. Será que você vai fazer o bug? Será? Será que eu consigo bugar? Será que eu consigo bugar? Ai! Não! Deu, buzeta! Ah, velho, olha o jeito que ele parou! Ah, vai se fuder, velho! Me dá um real, me dá um real. Eu não sei que meme é esse. Não que eu não esteja lembrando agora, né? Ah, velho, que merda. Foi quase perfeitinho. Se ele tivesse parado na frente do biricutico ali, eu conseguia bugar, velho. Que raiva. Que raiva. Dá a mãozinha, esse arrombado. Como não? Você falava com nós. Eu não lembro agora, né? Não consigo lembrar. Beleza, viu, joguinho? Nossa senhora! Quem é que vai tomar no cu? Ô, filha da puta. I am the god of war. I will make you suffer. Sacrifice.
Toma, caralho, toma. Vai. Vai o real, vai, vai, vai. Vai. Toma, otário, toma. Toma, tô ligada que Orbe Azul me dá magia. Tô morrendo de sono, vou dormir 2 segundos, quer ver? Eu achei que ele ia pegar um pedaço da parede pra bater. Não, ele pega os soldadinhos ali. Os soldadinhos. Mano, eu tenho medo de desativar as dicas, porque vai que tem alguma coisa que eu não lembre. Eu fico com medo de desativar essas dicas, mano. No olhinho. Oh, yeah. Oh, yeah. Beleza, eu tô ligada que aqui tem coisa, hein? Oh, oh. Mano, mas nem faz sentido pegar essas orbes aí, porque... ele vai perder. Vou perder todinho, velho. E pra pegar de volta é tudo... Oi, lésbica. Olha, você excluiu o seu negócio, mano? Você excluiu o seu servidor? Não! Brochei. Vai se fuder, não. Caramba, viu? Twitch, é um jogo. Você tá com algum problema nesse lado? Não é possível. Gente, não. Calma aí, Brasil. É, mano. Não fodeu. Ai, ai. Vai a pica daqui a pouco. É, tanta brochada que eu tô tendo. Aí, boa, salva. Caralho, salvei, que da hora. Não consegue. Beca, você não me respondeu, velho. Você escuta o servidor, você me exclui. Você me exclui. Você exclui seu servidor, você me exclui dos seus amigos. Velho, puta que pariu. Ela não gosta de mim. É. Show no mercy. É isso? Acabou? Nossa, podres. Deus. Mano, o cara é tão foda. Olha o bagulho ali aí. Eu não vou pegar aquela porra não, mano. Não vai me dar nada.
Ai, otário. Ah, otário. Bateu errado. Otário, bateu errado. Sai daqui. Mano, a Becca não me responde, velho. Filha da puta. Pô, lá do outro lado. Foda. Zero. Seu pai espalho, otário. Seu pai espalho, pirralho. Putz. Certinho aqui. Certinho aqui. Toma um X aí de Xbox. Beleza, viu? Vai, otário, vai. É mesmo que tá mais dano? É verdade. É verdade, isso funciona muito bem mesmo. E... Ai, Kratos, você consegue matar a porra do um real ou não consegue... Opa, calma aí, galerinha. O cara consegue jogar um real pra Inárnia e não consegue levantar a porra de um portão. Sai daqui, velho. Sai, me deixa em paz. Sai, sai. Sai, caralho. Sai, caralho. Filha da puta. Beleza, viu? Caralho. Caraças. Dai o caralho, porra. Toma. Putz. Nossa, essa parte aqui é tão bom pra fazer isso. É tão gostoso. Dá pra ver que ele parece que ele tem mó pernão fazendo isso. Sai. Zeus, I can take down this beast. I offer you more than help, Kratos. I offer you power.
I offer you the Blade of Olympus. It was this blade that ended the Great War and defeated the Titans. Drain your godly powers into the sword, Kratos. Only then will you reach your full potential. Why do you aid me now? What I do now, I do for the good of all Olympus. E... é? Pelo bagulho do Olympus, pela... é... pelo bem de Olympus? É minha rola. Filha da puta. Mano, lá vai, lá vai. Lá vai os arqueiros. Ô, filha da puta. Toma. E aí, mano, suave? Suave, Eric. E você? Toma. Veria aquele filme hoje à tarde? Opa, Eric, tô suave também. Que bom, mano. Mimi, acho que sim, viu? Tudo pra eu não dormir. Será que eu consigo passar isso aqui rápido? Será? Oh, baby. Não! Não! Não, por favor. Não, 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 não! Não, não, não! Eu tô bem aqui já, bicha. Quase passei. Mano, é quase... ai, caralho. É quase impossível alguém ter jogado Ghost of Sparta, jogo esquecido. Eu joguei, velho, tá aí. Zerei... eu acho que zerei um dia. Ou zerei em outro. Ou zerei em dois dias. Não, o Chains of Olympus eu zerei em dois dias. Porque não deu tempo. Mas o Ghost of Sparta eu zerei um dia. Que é isso aqui? Ah. Eu quero alguma coisa. Tem um Ascension. É, o problema... o problema do Ascension é que ele é muito bugado. Deve ficar foda, né? Fazer conteúdo de um jogo bugado. PS3 ainda, velho. O God of War 3 é do PS3 e não tem esses bugs que o Ascension tem. Nossa, o Ascension é muito ruim, mano. Mas é um ótimo jogo. Só é muito bugado e eles nunca consertaram isso. Sim, Mimi. O quê? Você vai falar que eu falei que ele é muito ruim, mas é um ótimo jogo. É. Ele é ruim porque ele é muito bugado, mas ele é um ótimo jogo e a gameplay é muito boa. Gameplay é muito boa, mas é muito bugado, por isso é muito ruim. Morre! É, eu li tua mente, eu sei de tudo. Ai, ai, Kratos e essas perdas de... essa perda de força dele, viu? Ah, mano.
você é um merda. Sai! Toma! Ah, um real. Eu adoro essa parte, velho. Ele só taca a mão de um real na cabeça dele e ele desmaia. Eu adoro tanto. Player of Olympus. Porque todo jogo perde uns poderes, menos no Ghost of Sparta. Não, calma aí. É assim, né? Machuca? Foda-se. Acho que não machuca, mas na barriga dele machuca, eu acho, né? Ai! Ah, não. As pessoas bate recorde de perder poderes. Bate mesmo. Sai, caralho. Sai, sai. Por que é que tem menina aqui dentro? E como que tem gente aqui dentro de um real? Me diz. Como? Tá. Beleza, então. Kratos drenou... Todos. Aí, velho, o jogo quer ensinar o padre a rezar a missa. É cada coisa se a gente inventa cada coisa, viu? É cada coisa que se a gente... Não é aqui? Meu Deus. Não é aqui, não? Não. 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 Nossa, tomou de morador isso aí, viu? Ah, otário. Às vezes dá raiva de pessoas que não exploram o mapa e perdem o baú. É, mano, já vou falando. Eu sei onde tá todos os baús. Todos não, né? Todos é muito. Mas eu sei onde tá muitos baús e eu não vou... Eu não vou ficar procurando porque eu quero zerar isso aqui o mais rápido possível na minha vida possível. Não! Acho que assim, eu acho que assim não vai dar pra zerar rápido, né, Wave? Mano, sem corte e sem morte. Essa é a regra. Essa é a regra. Sem corte e sem morte. Não tem. Nossa senhora, eu falo nos piores momentos da minha vida. Long play? Mano. Vai ser mesmo, porque eu zerei o 1 em 6 horas. Se eu zerei 1 em 6 horas, esse daqui não vai ser diferente.
Esse daqui não vai ser diferente também, mano. Os dois têm a mesma duração? Ou não, às vezes eu posso zerar em si. Tá bom, caralho. Pô, aparece... Parece dica no meio do... da subida ali no pau. Seis horas jogando um jogo só. É. É jogo bom, né? Aí é, é realmente... Queria ter essa disposição. Ah, mimi. Você passa 48 dias jogando. Caralho, velho. Mano, tô tentando muito bugar, eu juro pra você. Não consigo. Você passa 40 dias jogando LOL, Valorant. Eu não jogo caralho não, eu, hein. Ah, menino, que foda. Bleh. Gofou. Do you see, gods of Olympus? Do you need more proof than this? Fala demais aí, fala demais, careca. Placing all of his godly power into the weapon had rendered Kratos mortal, vulnerable. The arms of death. Bloodied and beaten, he knew that to have any hope of survival, he must retrieve the blade of Olympus. Olha aí, todo fodido da armadura. Pelado. Tá pelado. Humiliated before his Spartan army, Kratos dragged himself up from the dirt. Caralho, narrações muito foda, velho. Caralho, Gaia. Estou encabulada. Amanhã começa as minhas férias, uma preguiça de hoje. Minha começou semana passada já. Tava tendo aula, não fui. Se fudeu, os professores querem repor aula no meio das férias? Tomar no olho do teu cu, caralho. Ah, se fuder. Que tu vai botar a arma pra fora? Que delícia. Ó. Ai. Esse Kratos, hein? Kratos. Yes, I am forced to attend to this matter myself. Athena refused to undo her mistake. Imagine caring for a creature such as yourself. Why? Why would you betray me? It is you who would betray me. Am I to stand idly by while Olympus is threatened? Your hands are already stained by the blood of a god. I will not let Ares' fate be my own. The gods are petty and pathetic, and your rule is weak. I grow tired of this insolence. I am the king of Olympus. And it is my way that is the way of the gods. You must vow to forever serve me. I serve no one. Then you'll leave me no choice. Acho que eu machuquei ele. Não, não. Não me machuque.
Não faça isso comigo. Não faça isso. Não. Bem calminha, Afis. Olha essa Kofumo. Everything you have ever known, Kratos, will now suffer because of your sacrilege. You will never be the ruler of Olympus. The cycle ends here. Que isso, Zeusão? Mó pernão, né? Mano, estranhamente, a cutscene é muito mais baixa que a gameplay, velho. Tá muito baixo, mano. Eu tô achando. You will pay for this, Zeus. Be certain of that. É, tá fudido, filha da puta. Mas aí se eu aumentar, vai estourar meus ouvidos. As the life drained out of Kratos, e você vai ficar sem meu ouvido. The arms of Hades reached out to claim their prize. But there was more. Resting on Kratos' shoulders than he could know. Kratos was destined to bring about change so severe that it would shake the very pillars of Mount Olympus. His death was something that I could not allow. Abraço, um abracinho quentinho, né? Literalmente, mano. Um abraço bem quentinho. Destroy my enemies and my life is yours. Eurys. Que isso, amiga? Quem é você? Eu nem sei quem é essa menina, mano. This is not the end. Na mão pelada em 4K, né, velho? Ishi, mamãe. I am the Titan Gaia, ever-present mother of Earth. I have watched you become a powerful warrior, and I have been with you through all the events of your life. But I can no longer simply watch. We will help you defeat Zeus. Death is an escape, Kratos. You are a warrior of Sparta, not a coward. Only a coward accepts death. I am no coward. Then you must fight. I will show you the way to the Sisters of Fate. Only with their power will you defeat Zeus. Gaia acaba de ofender todos que morreram. Cancelada. Cancelada. Isso é motivo para cancelamento. Eita caralho, eita. Eita caralho. O homem. Vai, baixe. Beleza, viu o jogo? Calma aí, Brasil. Calma aí, não dá vida aí, namora. Tá foda. Mano, que é essa dica que apareceu no meio do nada, caralho. Porra, deixa rolando aí. Sai! Porra! Sai. Vaza.
ressurreição. Com certeza. Esse jogo gosta de botar a mulher pelada na tela, né, caramba? É. Foda. E aí, meu amigão, tranquilo? My lord, I knew you could not be killed. I never lost faith. But our brothers are dead. Isso aí. Ih, sumiu da tela.